Caríssimos irmãos e irmãs, a liturgia desse 11º domingo do tempo comum nos recorda a nós cristãos católicos que precisamos, com as virtudes teologais da fé, esperança e caridade, acolher a palavra de Deus, palavra de salvação anunciada por Cristo, e permitir que ela germine, cresça e frutifique através de nosso testemunho neste tempo em que a humanidade padece por viver como se Deus não existisse e perdida na escuridão caminha tropeçando entre penumbras e sombras. Cabe a nós cristãos cumprir a ordem de Cristo de sermos sal da terra e luz do mundo, lembrando-nos que Deus é o Senhor da história e que se faz presente e muito próximo de seus filhos nessa caminhada rumo ao céu, pois sua vontade é conduzir-nos por meio de seu Filho amado, pela ação do Espírito Santo, à pátria celestial e dar-nos como prêmio a herança da vida eterna, onde veremos face a face e o contemplaremos numa visão beatífica tal como ele é. O centro da pregação do Evangelho de Cristo é o Reino dos Céus. O Reino dos Céus refere-se à eternidade onde está Deus, o Uno e Trino, os santos anjos, Nossa Senhora e todos os santos e também as almas daqueles que viveram com fidelidade a sua fé e deram testemunho da palavra apesar de suas fragilidades e também aguardam o grande dia do retorno do Senhor, o qual ressuscitará seus corpos e então sua alegria será plena. Nosso Senhor Jesus Cristo, ao iniciar sua missão redentora, anunciou o Reino dos Céus e o implantou na terra ao fundar a sua Igreja Una, Santa e Católica. Estamos no mundo, mas somos cidadãos dos céus. Para que as pessoas pudessem compreender o mistério do Reino, Cristo se servia de parábolas, um recurso que utilizava para revelar os mistérios de Deus, usando uma linguagem simples e acessível, fazendo comparações a partir da própria realidade daqueles que o escutavam. Por isso, ora fala de pastor, ovelhas e rebanhos, ora de barcas, redes e peixes, outras vezes de moedas, de pérolas, de tesouro escondido, entre tantas outras. Em outras palavras, a parábola é uma história curta que usa elementos do cotidiano para transmitir uma revelação profunda dos mistérios divinos a respeito do Reino dos Céus e o plano de Deus a toda a humanidade. No Santo Evangelho que acabamos de escutar, Jesus propõe duas parábolas para mostrar o miraculoso desenvolvimento de sua Igreja e a grande eficácia da sua palavra, que, lançada nas almas, germina, cresce e, por si só, vai produzindo muitos frutos, frutos de salvação. A primeira parábola é bastante curta. Diz o Senhor: o Reino dos Céus é como quando alguém espalha a semente na terra. Esse alguém que espalha a semente na terra é o próprio Cristo. A semente é a palavra que ele anuncia. E a terra, o solo, são os corações daqueles que o escutam.
mas também se refere ao semeador, aquele homem que trabalha na terra, para que ele possa entender que assim como ele semeia, faz somente o trabalho de enterrar a semente, o restante, a própria natureza, as condições do tempo se encarregam de fazer, e no fim basta ele colher. Assim também acontece com o reino de Deus. Continua a parábola. O semeador vai dormir e acorda noite e dia, e a semente vai germinando e crescendo. Ele não sabe como isso acontece. Há, meus irmãos, na palavra do Senhor, um dinamismo capaz de restaurar, de curar, santificar e salvar aquele que ouve, acolhe e pratica. Nos diz São Gregório Magno, que foi o primeiro monge beneditino a ser eleito papa, em sua homilia sobre Ezequiel, justamente do texto recolhido para a primeira leitura de hoje. A semente germina e cresce sem ele perceber, porque embora ainda não possa notar seu crescimento, a virtude, uma vez concebida, caminha para a perfeição e a terra por si frutifica. Porque com a graça proveniente, a alma do homem se eleva espontaneamente à perfeição de seu operar, à perfeição da própria palavra acolhida. Cristo demonstra que a palavra de Deus, tal e qual a semente, possui em si mesma a força e a eficácia para se desenvolver e produzir os efeitos queridos por Deus na alma daqueles que ouvem e a acolhem em seu coração. O homem, com abertura de coração, qual solo fértil, colabora por seu livre assentimento e por seu querer. Porém, é a graça de Deus que tudo realiza. A graça de Deus. O homem por si só nada pode. A esse respeito, nos recorda São Paulo apóstolo: assim, nem o que planta é alguma coisa, nem o que colhe, mas é a graça de Deus que tudo realiza. A terra por si mesma produz o fruto. Primeiro aparece o broto, as folhas, depois vem as espigas e, por fim, os grãos que enchem a espiga. São Jerônimo sintetiza esse processo de progresso espiritual em três etapas. Primeiro, as folhas, isto é, o temor de Deus, porque o temor de Deus é o princípio do saber. Depois vem a espiga, isto é, a conversão, o corrigir dos próprios erros, a penitência que chora. E por último, os grãos que enchem a espiga, ou seja, a caridade, porque a caridade é a plenitude da lei. A conclusão desta parábola faz referência às duas vindas de Cristo. Quando as espigas estão maduras, o homem mete logo a foice, porque o tempo da colheita chegou. Na primeira vinda de Cristo, o divino semeador veio e lançou a semente com generosidade, como bem descreve noutra parábola, a parábola do semeador. Algumas sementes caíram à beira do caminho, outras entre pedras, outras ainda entre espinhos, e por fim, as que caíram em solo fértil e produziram 30, 60 e 100 por um. Na segunda vinda de Cristo, quando o Filho do Homem voltar na sua glória para julgar os vivos e os mortos,
como São Paulo nos escreveu na segunda leitura de hoje, quando estivermos diante do tribunal de Cristo para receber cada um conforme as obras, o prêmio da salvação eterna, ou então a condenação aos infernos, quando Jesus voltar a segunda vez, ele então lançará a foice afiada sobre a seara da terra, e esta será ceifada, conforme nos escreve também São João no livro do Apocalipse. Porém, entre a primeira vinda de Cristo, que já aconteceu, e a segunda vinda de Cristo, a qual nós aguardamos a cada dia, entre uma e outra se encontra a Santa Mãe Igreja, a qual ele fundou sobre a coluna dos apóstolos, tendo Pedro como a pedra fundamental. Um pequeno grupo, cheio de limitações, que tão ou quase tão insignificante como uma sementinha de mostarda, como na segunda parábola. A semente de mostarda, conhecida mais como mostarda negra, é a menor de todas as sementes conhecidas no Oriente Médio, sobretudo no tempo, na época de Cristo. Seu tamanho é, em média, 1,5 milímetros. E quando se é semeada e cresce, atingindo a fase adulta, a árvore ultrapassa os 6 metros. A mostarda era cultivada para extração de óleos com fins medicinais, princípio ativo de anti-inflamatório, além de acalmar as dores físicas. Também era usado como tempero, e suas folhas eram aproveitadas também, eram comestíveis. Na insignificante pequenez da semente de mostarda está o grandioso mistério de uma gigantesca árvore, capaz de crescer e se espalhar, tornando-se uma árvore frondosa. Tive a graça de uma visita ao Mosteiro do Encontro das monjas beneditinas, ali próximo a Curitiba, em Mandirituba, conhecer pessoalmente uma árvore adulta, mas também observar o tamanho da semente. Realmente é impressionante e quase inacreditável que daquela sementinha, do tamanho da cabeça de um alfinete, possa ser germinada e se tornar uma árvore tão grande. Aquele pequeno grupo dos apóstolos, unidos em oração a Nossa Senhora no cenáculo, no dia de Pentecostes, quando Cristo sopra sobre eles, esse grupo recebeu uma ordem, um mandato do Senhor, um envio missionário: ide por todo o mundo, anunciai o Evangelho a toda criatura, fazei discípulos meus todos os povos, batizando-os em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. E assim a igreja, o reino de Deus implantado na terra, pela pronta obediência dos apóstolos, se alastrou qual os ramos da árvore de mostarda pelo mundo inteiro, em todos os continentes, por todos os povos e culturas. E a igreja segue anunciando o reino dos céus até que o Senhor venha no fim dos tempos. Que a augusta Rainha do Céu, a Mãe da Igreja, corpo místico de Cristo, interceda por todos nós, que em nossa fraqueza nada podemos, para que sejamos sempre socorridos pela graça de Deus, a fim de que possamos querer e agir conforme a Sua santa vontade, seguindo e praticando fielmente os seus mandamentos. Assim seja. Amém.